Obrigado aí, DR Produções, que está representando a gente em São Paulo, a Luzinete, o Pedro,
aos dois, Luiz, a dona Dalma, toda a galera, Lu, o pessoal que eu não falei o nome, que eu tô lembrando aqui, a Valéria, a esposa do DL, DL, toda a galera, viu? Vamos mandar o Panéia, né? Um abraço pra seu Panéia. E também pro meu amigo Jorge Meirelles, né, amigo? De pensar na casa. Vamos lá então? Zé do Nato, a saideira. Saideira pra. Ó, gente. Dias do Nen, Zé. Ó, gente, tem CD aqui à venda. Irmão. CD da banda por apenas 10 reais. O seu Luiz já pegou pra ajudar a gente. Tem CD aqui. Quem quiser ajudar a gente, dá essa força aí. Vai dar uma grande força pra gente. Vamos lá? Daqui a pouco a gente passa nas mesas, viu? Vamos lá então, saideira.